Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. Beleza, mano. Hoje eu quero trazer uma dica para quem quer correr no modo online do Forza Motorsport e não quer fazer configuração de tunagem e quer pegar os carros mais competitivos. Lembrando que lá na Global Cards ainda tem o Forza Motorsport, o link da Global Cards está aí na descrição, beleza? Tem a versão completa e a versão básica do jogo, então pode ir lá consultar o preço. Esse grupo, além de ser um espaço para quem quer aproveitar promoções de jogos para Xbox, você também pode trocar uma ideia com a galera lá, porque o nosso canal é focado mais no Forza, então a maioria do conteúdo que a galera discute no grupo é relacionado ao Forza, e a gente tem o Discord também, que tá na descrição. Então, para quem não sabe, aqui na aba de multijogador a gente tem aqui o modo online, a gente tem as ligas, né, que é mais ranqueada. O nome aqui é liga, mas é um sistema de ranqueada. Aqui no modo online a gente tem várias categorias com punição, carro sem configuração de tunagem, com tunagem, categoria GT com dano simulação. Tem, mano, isso aqui é uma infinidade de opções que você tem. Categoria de classe A, S1, com punição ou sem punição, lobby de drift, de jogos, de arrancada, tem muita coisa aqui. E é engraçado que esse jogo é de 2007 e você encontra salas cheias. Então vamos imaginar que você quer entrar no modo online, mas quer entrar com carros competitivos. Eu já expliquei isso, né? Vou resumir aqui. Nessa aba de um jogador, entra aqui no modo rivais. Eu já fiz vídeo falando sobre modo rivais. Vamos imaginar que eu quero correr na classe A. Então eu vou entrar aqui na classe A. Aqui, se você quiser, você pode pegar uma tunagem de cada uma das pistas que tem no jogo. Você pode anotar o nome das pistas e dos carros. Quando aparecer no modo online, você já pega o carro certo para a pista certa. Só que é importante você conhecer o traçado, né? Se eu apertar o botão Y aqui, eu consigo ver aqui, ó, o placar de melhores voltas, né, que o pessoal faz aqui. Se eu aperto o botão X, eu vejo o top mundial. E eu vejo aqui que nessa pista, que é uma pista de velocidade e tal, o melhor carro é a Ferrari 166, só que esse carro não deve ser fácil de segurar, né? Porque geralmente esse carro aqui é específico para essa pista e é para extrair o limite da pista, então é um carro mais difícil. Você pode ir até o top 200 aqui, que os carros são ótimos, que nem tem um Vantage 77 aqui. Essa pista aqui é para full velocidade, né? Esse barulho no fundo aí de oficina é do jogo, tá, gente? Eu não moro do lado de uma oficina, não. Mas, por exemplo, vamos imaginar que a gente tem aqui, ó, essa Ferrari, e o bacana desse jogo é que se tiver disponível ali, tunado por, aí tem o nome do cara ali, você pode clicar, você pode baixar a tunagem do carro. Se você não sabe andar na pista, você pode assistir o replay do cara, para você saber quais as marchas que ele utilizou e tal. Já fiz vídeo explicando sobre isso. O que a gente quer mesmo aqui é baixar a tunagem desse cara. Pegou a tunagem dele, só clicou, aí ela já vai aparecer lá nos meus bancos de dados, se não tiver cheio. Beleza, eu baixei a tunagem da Ferrari 166. A única coisa que eu preciso fazer é vir aqui em carros, aí eu vou em minha garagem, vou na marca Ferrari, né, óbvio, e vou buscar a Ferrari 166, que eu sei qual que é, uma bem antiguinha que o pessoal adora em pista de alta velocidade. Você pode fazer esse procedimento em todas as pistas, tá? Eu tenho uma aqui que tem um design muito louco, essa aqui, ó. Entro no carro, vou aqui em tunagens e atualização, vou aqui em minhas tunagens, né, aonde ela está baixada. Como eu baixei a tunagem, ela vem para minhas tunagens. É só eu carregar a configuração de tunagem do carro. Agora que eu tô com a configuração de tunagem carregado aqui no meu carro, eu vou pegar uma corrida online e mostrar para você. Lembrando que eu tô começando agora e esse carro não é fácil de controlar. Lá no modo rivais mostra até que é bom ligar o controle de tração desse carro, que eu já expliquei tudo sobre isso aqui de Forza. Aí no canal tem uma lista de dicas bem completa. Se você gostou desse conteúdo, deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva para você não perder nenhuma dica. E agora fica com a corrida online que eu fiz com esse carro aqui. Mano, Road America, é Road America, né? Duas voltinhas, Ferrari. Ih, esses gringos aí, velho. Eu vou largar lá no fundão, não vai dar bom não, cara. Os caras não vão deixar andar, não. Olha, esses gringos é... Retro, vou de meta. Que tuberculose do caralho. Ah, porra, vamos lá. Ah, não, não. Acorda.
Segura essa bomba. Vai, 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 entra logo. Não, faz isso com meu carro. Não. Ah, não é eu não, é você que arrumou o carro em mim. Freia, freia! Nossa, velho. Ah, ele veio pra cima de... Não matei ninguém, não. Eu quero replay depois. Eu não matei ele, não. Eu até arrumei o carro dele. Esse carro aqui tá com o motor da Ferrari 458, velho. Com V8. Bora, bora. Ih, tem essa chicane aqui. Aí complicou, hein, Felipe. Não dá pra acelerar, velho, o carro. Sandwiched. Freia, carro. Que isso, velho? Nem o controle de tração consegue. Nem o controle de tração consegue segurar o carro. Bora, bora, bora. Você tá doido? Você tá doido? Why do you have to fuck me up, man? Entendi nada que você falou.